Tem uma história interessante, bonita, gente, de um Hassid. Esse Hassid, o nome dele era Rebbe Yekutiel Leffler. Rebbe Yekutiel, ele era um Hassid assim, mediano, simples, no conhecimento de Torá. Mas, em determinado momento da vida, ele escutou falar sobre essa filosofia hassídica, sobre Hassidut. E ele ficou extremamente interessado, ele quis aprender. Ele era um homem assim, com muita energia. Ele pegou e foi para Lyozna. Lyozna é onde morava o primeiro Rebbe de Chabad, o Admor HaZaken, que escreveu o Tânia. Ele chegou em Lyozna, ele quis falar com o Rebbe. Ele já entendeu que é um animal que fica do lado esquerdo e é uma divina do lado na cabeça e também no lado direito do coração. Isso ele aprendeu. Ele quis falar com o Rebbe, só que os Hassidim não deixaram ele entrar. Como assim? Rebbe não é assim. Não é aberto para todo mundo, quem quiser entre e fala. Rebbe recebe as pessoas com entrevista marcada, com antecedência, etc. Como os Hassidim não quiseram deixar ele entrar, ele subiu pelas paredes, pegou pela varanda, pela sacada, entrou pela sacada. Quando ele botou a cabeça na sacada, ou na janela, assim, o Rebbe estava rezando com o tefilim. Falou, Rebbe, corta o meu lado esquerdo, acaba com o meu animal. O Rebbe fez assim para ele descer, tá bom? Levantou as mãos para o céu e falou, Ribonosh Lulam, Senhor dos Mundos, está escrito que o Senhor dá vida para todo mundo. O Senhor dá vida e energia para todo mundo. E conta-se que a partir desse momento, esse Hassid, ele ficou com muita energia e muita vida. Ele era um homem assim, não quero usar a palavra imperativo, mas extremamente assim, agitado com coisas sagradas, para coisas sagradas. Assim ele era. Ele foi muito dedicado para o Rebbe. E quando o Rebbe quis abençoá-lo com uma longa, com riqueza, o Rebbe não quer, porque vai me atrapalhar, eu quero estudar a Torá. Se eu fico rico, todo mundo vai ficar batendo na minha porta pedindo dinheiro. Eu vou ter muitas ocupações, muitas preocupações, muitas responsabilidades. Por favor, não me mande dinheiro, ele falou. Eu quero estudar a Torá. Ele falou, então eu vou te abençoar com vida longa. Ele falou, com a condição que não seja igual a vida de agricultor, que fica o dia inteiro comendo batatas. Não quero vida para comer batata frita, eu quero vida para estudar a Torá. Assim foi, ele viveu bastante. Faleceu o primeiro Rebbe, ele se tornou o Hassid do segundo Rebbe de Chabad. O segundo Rebbe, ele tinha discursos hassídicos muito profundos. E conta-se uma vez que veio um jovem, um rapaz bem jovem, recém-casado, na cidade de Leffler, onde ele morava. E repetiu um discurso hassídico que ele escutou do Rebbe. O rapaz estava vindo de Lubavitch, onde era a sede mundial do movimento Hamad, passou pela cidade de Leffler, falou o que o Rebbe disse no Shabbat. E o Rebbe Kutiel, já tinha seus 40 anos, não entendeu nada. Ele ficou extremamente constrangido com aquilo. Como um rapaz tão jovem, 20 anos, 23 anos, consegue falar coisas tão profundas, eu não entendo nada. Ele pediu para o rapaz se ensinar para ele, e repetir, ele tentava não entender mais nada. A cabeça que nem uma pedra. Aquilo doeu tanto para ele, que ele pegou, falou para a família, toma conta da lojinha, eu vou para Lubavitch. Ele foi. Ele entrou chorando para o Rebbe. Rebbe, abre minha cabeça, eu não estou entendendo. Ele falou, Você precisa se esforçar. Nada impede a vontade verdadeira de uma pessoa. Quando a pessoa tem vontade, até mesmo como é que chama isso? A propriedade intelectual se expande. Ele ficou lá meses estudando, se esforçando. Ele pegava em si algum conceito, repetia aquilo, estudava várias vezes. Enfim, ele voltava ao estudo várias vezes. Pegava os jovens, ensinava, depois de vários meses, a cabeça dele se abriu. Ele começou a entender já. Voltou para casa contente. E assim era. Faleceu o segundo Rebbe. E o segundo Rebbe, inclusive, escreveu livros muito profundos de Hassidut. Difíceis, pensando nesse Hassidut, no Rebbe Kutelef. Ele viu um grande gênio da Hassidut. Depois faleceu o segundo Rebbe, veio o terceiro. E quando faleceu o terceiro Rebbe, quando ele escutou isso, ele ficou louco. Ele falou, como é que vocês deixaram ele falecer? Enterra um rolo de Torá, um Sefer Torá, enterra vocês próprios. Mas não deixa enterrar o Rebbe. Ele largou tudo, foi correndo até Lubavitch, deitou em cima do túmulo, começou a chorar, chorava em prantos. Até que ele desmaiou lá. Depois que ele acordou, perguntaram para ele, e agora? Ele falou, agora precisamos dançar. Ele saiu dançando, chamou os filhos do Rebbe e falou, fala para mim, você, mais velho,
um discurso racídico. E um por um foi falando. Quando veio o mais novo, que é o Rebbe Maharash, falou, você vai ser meu Rebbe. E realmente ele se tornou o quarto Rebbe de Rabat.